Sou cabeleireira, né? Comecei aos 15 anos de idade. Já consegui comprar meu alta frequência, o vapor de ozônio. Eu consegui reformar o meu salão. Devagarzinho a gente vai conquistando e cada dia mais a gente vai aprendendo ali no dia a dia, né? Com o que vai chegando. E assim, para mim foi assim um divisor de águas. E assim, tá dando super certo. Minhas clientes assim estão amando, né, esse novo, né? Porque eu sempre gostei de trabalhar assim, no salão, mas sempre com hora marcada, aquela coisa do diferencial de dar atenção ao cliente. Então, assim, eu acho que eu tinha um vazio por isso, porque você ser cabeleireiro, às vezes você se mata de trabalhar, né? E hoje eu consigo ganhar muito mais e trabalhando menos. Hoje eu consigo dar mais atenção para minha família, para o meu filho, sabe? Então, assim, para mim, assim, eu só tenho a agradecer. Só agradecer mesmo. O curso de terapia capilar para mim foi assim o melhor curso da minha vida. Assim, eu nunca experimentei algo tão bom, porque é muito profundo, né? E eu indico assim para todo mundo, sabe? Quem puder fazer, que faça. Porque muda num todo, né? Um todo.